Tardezinha, ao passar pela pracinha, eu vi um carteiro chorando. Estava num banco sentado, então me aproximei preocupado e perguntei a ele o que estava se passando. O carteiro emocionado, soluçando, envergonhado e sem saber o que fazer, como se eu fosse seu confidente, me olhou profundamente e me deu uma carta para ler. O remetente era uma criança que na inocência da sua infância escrevia Papai Noel. O envelope amassado estava endereçado, devia ser entregue lá no céu. Querido Papai Noel, eu não sei o que aconteceu, também não sei se o senhor recebeu as outras cartas que eu lhe escrevi, pois as crianças da minha rua receberam uma resposta sua, porque só eu não recebi. Eu vejo eles contentes, mostrando seus presentes que ontem à noite o senhor lhes deu. O senhor esteve aqui tão pertinho, eu coloquei o meu endereço certinho, por que de mim se esqueceu? Um dos meus coleguinhas me disse que esperar era tolice, que por mais que eu te cobre, falou para que eu desista, pois Papai Noel não visita a casa de quem é pobre. Mas eu lhe disse que não, que o senhor é um velhinho bom, que para o senhor todos somos iguais, que ama todas as crianças, não importam quem sejam seus pais. Querido Papai Noel, o senhor que está aí no céu, com Deus e com os anjinhos, da próxima vez não se esqueça de mim. Não me deixe aqui triste assim, eu aceito qualquer presentinho. E quando acabei de ler, a carta fui devolver, o carteiro me explicou. O motivo da sua emoção, aquela carta amassada que eu tinha nas mãos, foi seu filhinho de 8 anos quem lhe mandou. Recebendo hoje Viola e Companhia, Leôncio e o Leonel, uma das duplas mais charmosas e elegantes, né, da música verde e amarela. Obrigado. Tudo bem com vocês? Obrigado, graças a Deus, estamos aqui. Olha, a primeira vez, ainda. É um prazer receber vocês aqui, figuras que representam essa música verde e amarela, essa bandeira sertaneja. Primeiramente, recebo um abraço aqui de toda a equipe do Viola e Companhia. Para nós é sempre um prazer estar aqui nesse programa de música raiz. E para nós é sempre um prazer participar de programa de raiz e principalmente desse programa que já é líder em audiência em todo o território. Certo. Né? É, balanceando esse mundão velho, né? É assim que o povo precisa de programa, né? Isso. É para valorizar a nossa música, a nossa música raiz, a nossa música sertaneja, porque este programa é um programa de música sertaneja, é um programa de música raiz. Que é para matar a saudade daquele que gosta da música raiz. É por isso que esse programa tem a audiência que ele tem. Maravilha. É, não é? Para começar então, para colocar a moda na conversa, vamos fazer o pitoco e o declamado também, vamos lá. Isso, e nós queremos parabenizar a SBT por esse programão no ar, né? E já quanto tempo já está esse programa no ar? Uns 4, quase 5 meses no ar. 4, 5 meses, já está em líder em audiência. Maravilha. Em todo o território. Nosso muito obrigado pela colher de chá que vocês estão dando para nós. Pitoco. Então, vai, pitoco. Vamos lá. Pitoco era um cachorrinho que eu ganhei do meu padrinho numa noite de Natal. Era esperto, muito ativo, tinha os dois olhos tão vivos saltando para lá e para cá. Bem cedo me levantava, pitoco que me acordava com os latidos sem parar. Lambia na minha testa, me fazia tanta festa querendo até me beijar. Nos domingos bem cedinho, pegava meu bodoquinho, os pelotes no borná,
Pitoco corria na frente, dando sarto de contente, rolando nos catinzar. Pitoco latia, latia, mostrando tanta alegria, sem nada poder cismar. E eu tacava um pelote, fazendo virar camote um pobre de um sabiá. Naquele divertimento, de grande contentamento, e até o sol entrar. E hoje dói minha consciência, pra morte a desobediência. Era um domingo do mês, no dia de Santa Inês, tinha festa no arraiá. Minha mãe, as criançada, toda de roupa trocada, saímos pela estrada, na capela pra rezar. Eu fugi por um caminho, copitou que o bodoquinho. De repente eu fiquei fria, gritei por Virgem Maria, uma pra me pegar, ai, ai. Pitoco saltou na frente, repicou toda a serpente, mas não pôde escapar. Na hora que ele morria, parece que até se ria da minha patifaria, de eu não poder lhe salvar. Coitado, morreu latindo, com os olhos vivos e tão lindo. É neste mundo tão louco, onde os amigos são pouco, depois que morreu Pitoco. Nunca mais tive outro igual. Ai, ai. Leôncio Leonel, aqui no Viola e Companhia. Estamos aqui no Pesqueiro Piracatu, no quilômetro 255 da Marechal Rondon, bem pertinho do posto rodoviário. São quase 50 anos de carreira. Quase 50 anos. Quase 50 anos. Meio século, meu patrão. Está acordando aí com o Viola e Companhia. Quero pedir agora pro Leôncio Leonel fazer o primeiro sucesso da dupla. Vamos recordar? Vamos fazer a Casinha de Aço. O primeiro sucesso é para a Casinha de Aço. Vamos lá. É quem que não sabe que a Casinha de Aço balanceou o Brasil de ponta a ponta, né? Isso. Vamos recordar. É se você perguntar, desde criancinha até o mais grandão conhece a Casinha de Aço. Tenho certeza que tem muita gente que está em casa agora. É. Senhor, senhora, cabelinho branco, já ouviu a Casinha de Aço na juventude, não é isso? É. Vamos lá. Seu filho vai ser morto por um raio. Ele abusou, batendo com os pés no soalho. O meu dinheiro, esta sim eu atrapalho. Seu Zé Santana, pra trazer o filho
futuro. Se o seu poder arrebenta o aço duro. Seu Zé Sandia vê numa chuva no espaço, pegou seu filho, trancou na casa de aço. Foi um aviso, Deus mandou para o ricaço. Um forte raio fez a casinha em pedaço. José Santana já correu brincando ali no chão, joelhou em terra e pra Deus pediu perdão. Deus, por ser grande, dele teve compaixão. Maravilha! Presença do Leôncio e o Leonel aqui no Viola e Companhia. Gente, vamos aí para um rápido intervalo. Estaremos de volta em 2 minutinhos pelo SBT. E o Leôncio e o Leonel vai tomar um cafezinho, comer um bolinho de fubá. E no segundo bloco estaremos aí com os meninos Wellen e Eriel. E no último bloco, volta aqui os violeiros, tá certo? SBT, na nossa frente, só você. A manutenção do envidraçamento de sacadas evita graves acidentes. A vistoria é importante para corrigir falhas, substituir produtos de má qualidade. A norma técnica ABNT recomenda uma manutenção do envidraçamento de sacada em um prazo máximo de 2 em 2 anos. É papel dos técnicos informar a importância da manutenção do envidraçamento de sacadas. Acidentes com chapas de vidros, principalmente em alturas maiores, podem ser gravíssimos e até fatais. Por isso, prevenir é sempre melhor que remediar. De volta pelo SBT Centro-Oeste Paulista com Viola e Companhia. Que manhã maravilhosa. Gente, estou recebendo aqui Leôncio e Leonel. Vamos lá, gente. Vamos fazer agora. Fazer o Vai de Roda. Agora um canta outro sucesso nosso, que é o Vai de Roda. E vamos lembrar, Leonel, que daqui uns dias nosso novo CD está por aí. Ah, é. Daqui uns... Lembrar do nosso novo trabalho, daqui né? Daqui uns dias o nosso novo CD está por aí. Essa vez vai ser pela Tocantins, né? É, Tocantins. Aliás, vocês estão convidados a voltar ao programa. É, obrigado. Durante o programa, que está no ar o programa agora na manhã, recebemos já dezenas, centenas de e-mails. É. Pode voltar, está convidado já. Daqui a pouco, o Germão Ferreira está aí também. Tá certo. Vamos lá, então. Vai de roda. Vai de roda, vai de roda, não se encoste na parede, que o salão é muito grande pra dançar caninha verde. Não se encoste na parede, que a parede solta pó. Se encosta aqui no meu braço, que esta noite dorme só. Tropeiro só fala em burro, carreiro só fala em boi, moça só fala em namoro, velho só conta o que foi. Você diz que sabe, sabe, tem outro que sabe mais. Tem gente que tira a pompa, torna-se o que você faz. Vai de roda, não se encoste na parede, que o salão é muito grande pra dançar caninha verde. Não se encoste na parede, que a parede solta pó. Se encosta aqui nos meus braços, que esta noite dorme só. Eu joguei fubá na água, os peixinhos fez cardume. Amor que não é sincero, é uma rosa sem perfume. Orvalho caiu da flor, foi areia quem bebeu. É que nem felicidade, eu nasci logo morreu. Vai de roda, não se encoste na parede, que o salão é muito grande pra dançar caninha verde. Não se encoste na parede, que a parede
parede e solta pó. Se encosta aqui no meu braço, que esta noite dorme só. Tropeiro só fala em burro, carreiro só fala em boi, moça só fala em namoro, veio só contar o que foi. Você diz que sabe, sabe, tem outro que sabe mais. Tem gente que tira pouco, dona, só que você faz. Nossa senhora, olha, a vida de violeiro não é fácil não. Tem coisa engraçada, tem coisa complicada. Tava batendo um papo com eles aqui, ali atrás. Tem uma história lá do Rio Grande do Sul. Fizeram um show lá no Rio Grande do Sul. Ficaram por lá uns 8, 10 dias. Embalou, o trem gostou, tava bom demais. Na hora de pagar o show, conta a história, como é que foi. Ah, foi lá no Rio Grande do Sul, né, Leonel? Ah, é. Ficamos 10 dias lá, né? É, ficamos 10 dias lá no Rio Grande do Sul. Fala pra ele, fala pra ele. É, o rapaz que veio contratar nós, vieram contratar Tonico Tinoco, né? É, vieram atrás do Tonico Tinoco. Como o Tonico Tinoco era muito culpado demais naquela época, o Tinoco falou, olha, nós não podemos ir, mas nós vamos indicar uma dupla pra vocês que substitui Tonico Tinoco igualzinho. É Leôncio Leonel. Aí o rapaz falou, pois eles estão pedindo Leôncio Leonel igual estão pedindo Tonico Tinoco. É a mesma coisa. Naquela época nós estávamos na Rádio Bandeirante. Aí o rapaz foi lá na Rádio Bandeirante, falou com nós. Nós combinamos, fizemos um contrato e fomos para o Rio Grande do Sul. Chegamos lá, no Rio Grande do Sul era a época de chuva, né? É, começou a chover sem parar. E a rua estava alagada de água, precisava passar por cima de umas tábuas para você passar de um lado e do outro da rua. E nós chegamos lá, era noite já. Aí fomos para o hotel, o rapaz veio lá no hotel e nós íamos começar a trabalhar. E nós fizemos 10 dias, nós terminamos nosso show em São Leopoldo, né? É, São Leopoldo. São Leopoldo, nós terminamos nosso show, os 10 dias de show. E na hora do acerto, fomos acertar com ele. Ele falou, eu não tenho dinheiro. Se vocês quiserem. O tempo não dava trégua, né? Só chovia. O filho era ele. Não, começou, pagar, como é que chovia? Não, ele começou a tocar na começou a cantar em baile, né? Aqueles bailão, né? Da descida, aqueles rodão lá embaixo, cantava em baile. E, por fim, ele deu prejuízo para ele. Na hora de pagar, ele falou, Leôncio Leonel, só tem a metade do dinheiro. Eu vou pagar a metade. E a metade. Eu vou dar em porco, bicicleta. Você leva porco, você leva bicicleta. Porco, mas porque bicicleta. Ele sabia que o avião o levava avião isso aí, né? Maravilha. Então nós falamos, como é que nós vamos levar avião, vamos levar bicicleta no avião? Não é fácil, nós não podemos levar isso daí. Gente, obrigado pela presença. Receba aqui o nosso abraço. Leve o nosso abraço lá para Bariri. Alô, Bariri. Grande abraço ao povo de Bariri. Audiência máxima do Velho e Companhia. Quero deixar um grande abraço ao povo de Bariri e de todo o Centro-Oeste Paulista, que estão sempre ligadinho com a gente aqui. Fiquem com Deus. Até o próximo domingo aqui no Velho e Companhia. Né? Um abraço. Bom dia com Velho e Companhia. Até mais.